quem vos fala é professor Gilbert, professor de História. Estou aqui para trazer uma dica quente para você que é aluno do Colégio Master. Todo ano, na prova de Ciências Humanas, caem questões referentes à Era Vargas. Tu precisa saber que Vargas assume a administração do Brasil em 1930 a partir de um processo revolucionário. Naquele momento, Vargas monta um governo caracterizado por ser nacionalista, corporativista e sindicalista. Ele assume um país cuja economia estava em colapso, reflexos da crise de 1929 e o desmantelo da produção de café no território nacional. É justamente nesse momento que ele propõe a superação do modelo agroexportador brasileiro através da indústria. Quais foram os passos desenvolvidos por Vargas? Número 1, constrói a legislação trabalhista, cria a Siderúrgica Nacional, acompanha a Vale do Rio Doce, a Petrobras e ainda origina um projeto embrionário que originou a Eletrobras.